Sim, que é estar às 5 da manhã, uma noite como está hoje, uma boa noite, sem vento, uma temperatura agradável, vou ouvir os passarinhos e a lua, vai ali redonda como um tamanco, ó Maria, traz a escada que não chego lá com o banco. A moça que já andou a rua de carro. Esta onda ou ainda anda. Eles lá saberão. Pois estamos a passar água, se conseguirmos. E quem estiver com atenção, lá bem ao fundo, até consegue ouvir o mar, porque está aqui a pouco mais ou menos de 2 km em linha reta. Fica a praia de Carcavelos, aliás.